Boa tarde, pessoal. Gravar esse vídeo aqui, né? Você que não me conhece aí, né? Eu sou carioca, né? Moro em São Paulo há 12 anos, né? E namoro uma menina que é de São Paulo, né? E nesses últimos 4 anos, ela me mostrou o Rio de Janeiro, né? E coisa que o próprio carioca não conhece. E aí eu fui me interessando, né? Pelo comportamento do carioca, pelo comportamento como é em São Paulo. E ter, assim, essas observações, né? E me interessei em começar a falar do Rio, né? Trabalhar com questão de filmar vídeo, né? Futuramente turismo, né? Que eu não tenho nível superior. E hoje eu vim aqui trocar uma ideia com vocês de uma maneira bem informal, nada escrito, né? E sobre a tolerância. Então, o vídeo não vai ser editado, não. Tolerância, não. Vim falar sobre o carioca, né? Eu te ajudo, não te julgo. Vou botar aqui o celular aqui, ó. Essa blusa aqui de Copacabana, ó. Isso. Carioca, ele é bem espontâneo. Vou botar aqui pra gente trocar uma ideia, né? Eu vou só olhar algumas coisinhas aqui, mas eu vou conversar de uma maneira bem espontânea. Então, pessoal, olha só. O carioca, quem mora no Rio, ele não julga, ele ajuda. Aí você diz assim, ah, poxa, mas ninguém lá julga e tal. Então, se você tem esse pensamento, esse mau olhar, esse vídeo aqui não é pra você. Eu tô falando de uma maneira geral, pra poder ajudar, compartilhar aquilo que eu vivo. Porque eu moro em São Paulo há 15 anos e todo mês eu tô no Rio. É diferente de uma pessoa... tem paulista que conhece mais o Rio do que o próprio carioca, né? Então, o que acontece? São coisas que são muito simples, mas tem que deixar bem claro aqui, ó. Se você é uma pessoa que você quer conhecer o Cristo Redentor, você pode entrar dentro de uma van e ir lá no Cristo Redentor e voltar, né? Agora, se você é uma pessoa que você quer conhecer o comportamento do carioca, de quem mora no Rio, é diferente, né? Se você é uma pessoa, por exemplo, que não gosta de estar com pessoas, você não vai gostar do Rio, né? Eu falo isso aqui em todos os meus vídeos aqui. Por exemplo, tem carioca que ele não gosta do Rio, ele não gosta de pessoas. Então, não é, pessoal, é o lugar, é a pessoa. E aí é aquela outra questão de violência, né? De perigo, é outra coisa, para um outro assunto, né? Aqui a gente está falando aqui do olhar, o carioca, quem mora no Rio, ele não julga, ele não gosta de julgar. Umas coisas aqui, pessoal, olha só, o Rio de Janeiro, ele é leve. Por exemplo, eu comparo muito São Paulo, né? Que é o lugar que eu vivo, né? Se você, por exemplo, sai de São Paulo, vai para o Rio, se você leva uma bagagem, eu vou comparar São Paulo com o Rio, não, nem vai. Porque no pedágio você já vai ver que há diferença, né? O Rio de Janeiro, ele é leve, o carioca, ele é mais leve, ele é mais flexível, né? Não é o carioca, é a cultura, são lugares diferentes, propósitos diferentes. Aqui é uma cidade financeira, lá é uma cidade turística. Então você tem que levar em consideração tudo isso. Por exemplo, eu tenho um amigo de São Paulo que ele ama o Rio de Janeiro. Mas isso tem a ver também com o tipo de pessoa que você é. Por exemplo, no Rio de Janeiro, na segunda-feira tem segunda sem lei, né? Onde o carioca, ele sai do trabalho e os restaurantes, os bares lá, tem sempre evento, né? Mas aí você vai, sai daqui para ir para lá, você fala assim, ah, mas que lugar onde as pessoas não gostam de trabalho? O carioca sai de lá e vem para cá e fala, poxa, o pessoal se mata de trabalhar. Você tem que entender isso. São propósitos diferentes, né? Então não tem como você ficar analisando assim. Então, quem mora no Rio, a cultura do Rio, não é o carioca, há um equilíbrio, né? Por exemplo, você pega assim a moto. A moto lá, a moto tem mais flexibilidade, é diferente da moto aqui, né? A moto aqui, aquela coisa mais profissional, né? A polícia militar, ela é diferente, né? Então, a gente não é muito de ficar reparando, olhando, julgando. Não, no Rio cada um vive sua vida, tirando as exceções, né? A polícia militar é diferente, o carioca, ele sai no trânsito, ele quer te adiantar, ele não quer te julgar, né? São Paulo é uma cidade financeira. Quem mora no Rio tem mais tolerância, né? Ele entende que você erra,
Ah, mas todo ser humano erra. É, mas tem lugares que o cara ele não quer viver assim. E a pessoa, pessoal, você tem que ver quem vai para o lugar. Às vezes você é uma pessoa que está com problema dentro de você. Você tem um lixo emocional. Oi, Edilson, um lixo emocional? É. Porque não é... O lugar ele é o mesmo, a pessoa que muda. Tem gente que é intolerante, né? Que sai e vai para um lugar e, poxa, mas é um lugar do jeitinho. Amém por isso, né? E tem gente que não gosta, tudo bem. Bom, pessoal, você vai para lá, você quer ver só o Cristo? É uma coisa. Você quer conhecer o comportamento? Eu quero ir leve. Eu não quero levar bagagem de onde eu moro, se você mora em Minas, se você mora... Eu não sei onde você mora, né? O carioca, ele não é muito de julgar, né? Ele tem aquela coisa, aquela tolerância. Pô, deixa a sua vida. Se você chegar lá, você vai ver que é assim, né? Porque, pessoal, é muito bonito a gente viver uma teoria, a gente olhar assim uma televisão, né? Ah, poxa, eu tenho amor. Conhece o amor de dezembro, né? O amor de dezembro, que é só em dezembro. Aí você quer ir para um lugar, você quer ficar julgando as pessoas. Não, seja tolerante. O carioca, ele é tolerante. Entendeu? Todo mundo erra, pessoal. Você erra, você precisa de misericórdia. Então, lá a cultura no Rio não é uma cultura assim comum de ficar julgando as pessoas, não, né? Cada um vive a sua vida. As pessoas lá são mais equilibradas, né? É, tem mais controle. Não são normalmente pessoas nervosas. Quer ver um negócio interessante? Semana passada eu fui no Brás. Era 8 horas da manhã, aí eu tô passando lá, eu vejo um rapaz vendendo fruta, né, num copo assim bonito. Aí eu conversei com ele vendendo na rua, né? Não é muito comum, comida de rua é mais o Rio de Janeiro. Aí eu gravei com ele, e era 8 horas da manhã. Gravei ali, eu vou botar até um pedacinho do vídeo aí, e eu tava no Brás. Ué, cadê o ladrão? Tem ladrão, pessoal, tem ladrão em tudo que é lugar, e eu gravei. E aí, com o celular, né? E eu filmei uma moça lá, que ela é de Curitiba. Aí o pessoal fala, ah, Curitiba, o pessoal tem preconceito, não tem educação, é pessoal que tem preconceito com isso, com aquilo. Pessoal, a moça comendo na rua, gravei, filmei a moça. A senhora recomenda aí essa fruta aqui para outras pessoas? Porque fica na esquina, fica mais fácil de comprar, né? Sim. Tá de boca cheia, tá nem conseguindo falar, né? Então, a gente tem que olhar pra dentro da gente se a gente tem esse lixo espiritual, esse lixo emocional dentro da gente, onde a gente olha tudo com maus olhos, vai com preconceitos, né? Bom, no Rio de Janeiro é assim, se você for ali nos Arcos da Lapa, pessoal, o americano ama o Rio. Né? Se você é uma pessoa estressada, nervosa, sabe? Sai de onde você mora. Não leva essa bagagem, não. O Rio de Janeiro, ele tem uma característica de não te julgar. Cada um vive a sua vida. Tem carioca que não sabe disso. Claro, tem carioca estressado. Eu tô falando de uma maneira geral, né? E eu falo muito de São Paulo porque é o lugar que eu vivo e é o lugar onde eu tenho referências, né? São lugares diferentes, uma é a cidade financeira e o outro é um lugar turístico, não tem como você ficar comparando, né? É tipo assim, você sai de lá da Bahia e quer chegar em São Paulo, ter um dia de descanso na semana. Não, aqui é uma cidade de trabalho, né? E o Rio de Janeiro? E o Rio de Janeiro, o carioca, ele valoriza muito o conforto dele. Se você for ver, tem o prédio onde mora o Roberto Carlos, estava até comentando com um colega hoje, né? É um prédio simples. É porque o carioca, ele valoriza muito essa coisa do bem-estar, né? E, pessoal, conheça a cultura no Rio, o comportamento no Rio. Não é uma cultura de te julgar. Não vá para lá querendo julgar com maus olhos. Vá para lá leve, entendeu? E futuramente aí eu devo estar fazendo uma live, né? Eu devo estar fazendo aí, sei lá, um e-book.
não é você falar onde é o Cristo Redentor. Não, não é isso não. Porque você... O lugar ele pode ser excelente. Se você for com maus olhos, você, não adianta. Você não vai conhecer e não vai viver em lugar nenhum. Tá bom? Então eu queria compartilhar com vocês aí, trocar essa ideia. Manda esse vídeo aí para outras pessoas. Manda esse vídeo aí pro Carioca também. Tá bom? E é o que eu tinha para passar aqui. Eu devo estar fazendo mais vídeos aí. Aí você comenta aí, mande sugestões aí, tá bom? Que Deus abençoe vocês e ó, não julgue ninguém, né? Viva uma vida leve, que você vai ser feliz em todo lugar. Que o ser humano, cada dia que passa, tá mais complicado, né? E é isso aí, tá bom? Rio de Janeiro te abraça. Rio de Janeiro é um excelente lugar, tá bom? Beleza, aí ó. Até o próximo vídeo aí. E tô aí pronto e aberto aí para sugestões. Valeu? Aí estão me olhando ali, ó. Valeu! Então, tava aqui comendo aqui, eu tava pensando um negócio aqui, ó, vendo televisão. Pessoal, vocês não têm noção como é que é muito bom a gente ser livre. Olhar para sua própria vida, viver sua vida, deixar a vida do outro. Se o cara tá dirigindo com o celular na mão, deixa ele, tem a polícia. Então, se você for viver desse jeito, você não vai viver em lugar nenhum, você vai falar mal de tudo que é lugar. Você vai lá para os Estados Unidos, vai ter problema lá, Dubai, Washington, Land Rover, né? Que é igual o cara fala, Radove. Meu amigo, você não vai viver em lugar nenhum, né? Você vai entrar numa caixa, ver o Cristo Redentor, né? Voltar para a caixa e joga essa caixa dentro do avião, entendeu? Então, essa é a característica de quem mora no Rio, não é do carioca não. É, te ajuda, não te julga. Falou? É isso aí que eu tenho para falar aí, ó. Valeu, manda esse vídeo para as pessoas aí, tá? Valeu, um abraço, vai ajudar esse povo aí. Valeu! Deixa